Galera, beleza? Mais um vídeo aí pra vocês aí, ensinar um modo pra vocês sobre som de moto. Som de moto, o povo tem muito essa dúvida aí, né? Fica dizendo, som de moto descarrega a bateria de moto, vai descarregar minha bateria. E não presta, o som de moto não presta porque descarrega a minha bateria. Então galera, o som da moto é o seguinte: você tem que saber instalar, tem que colocar uma chave separada para ligar e desligar, para não ficar comendo a corrente da sua bateria. E eu vou ensinar vocês aqui, a mostrar a vocês como é feita essa instalação aqui dessa Factum, que é a minha Factum aqui, a minha moto que eu utilizo. Eu estou aqui com o som instalado, para vocês verem aí, ó. O som está instalado aqui, ó. Vocês verem, ó. Não vai dar muito para vocês verem aí, ó. Mas o som está instalado, ó. Os fios tá passando aqui, ó. Instalado, fuzil. Tudo instaladinho aqui, ó. O som aqui, ó. Instalado. Aparelho de som. Ligado aqui na minha bateria, ó. 5 amperes. E eu estou com um multímetro. Aqui para vocês verem, ó. Multímetro. Agora eu vou marcar aqui para vocês. Vou marcar aqui para vocês verem. Vou marcar aqui para vocês. Desculpa aí, mas meu multímetro caiu aqui, galera. Desculpa aí. Mas eu vou marcar aqui para vocês. Aqui medindo aqui no meu multímetro aqui a corrente que tem na minha bateria. Eu vou encaixar aqui o polo positivo. O som está desligado, galera. Olha, o som está desligado. Vou colocar aqui na minha bateria. Olha, nós tem 13.6 volts. Agora, deixa eu só encaixar aqui para mostrar a vocês. Pronto, 13.6.7. Vou ligar o som. Vejam bem aqui, ó. Olha a luzinha, ó. Vou dar. Acendeu. Liguei o som. A minha tensão não caiu. Agora, quando eu ligar o som, a tensão cai um pouco, ó. Liguei o alarme. Vou desligar. Vou colocar agora o rádio. Volume topado aqui, galera, ó. Nossa tensão caiu para 12.87. Tá aumentando a nossa corrente. Agora eu vou desligar a minha corrente que vai pro som. Vamos ver a tensão como ela vai aumentar. Desligado, ela vai aumentando, ó. Aí, ó, 12.7. Ela vai aumentar aos poucos, ó. 12.8. Ela vai se estabilizar em 12.3 mais ou menos, ou 12.99, 13 volts. Ela aumentando, ó, 13 volts. Ó, estabilizou em 13 volts. Nossa coisa. Então, galera, aqui o seguinte é assim, eu vou ensinar vocês esse modo de instalação de sua moto. Como é que você pode fazer? Primeiramente a gente liga os polos positivo e negativo aqui da nossa bateria. Positivo e negativo. Desculpa aí, galera, por causa da câmera aí, minha câmera tá um pouco ruim, tá um pouco escura, desregulada. Mas vou ensinar aqui a vocês. Não se esqueça aí de se inscrever no canal. Ativa o sininho aí. Se tem dúvida, sugestão aí, deixa nos comentários embaixo aí. Eu vou responder vocês. E vamos lá. Nós ligando aqui o polo positivo e negativo na nossa bateria aqui, ó. Depois do nosso fio positivo e negativo para mandar pro som, a gente coloca uma chave. Não sei se vai dar para vocês verem aí, ó. Essa chave. Nós colocamos uma chave para liga e desliga o nosso aparelho de som.
Por quê? Eu vou mostrar a vocês aqui agora porque nossas baterias do som de moto, aliás, porque o som de moto descarrega nossas baterias. Eu vou mostrar aqui a vocês agora, porque o nosso som de moto come nossas baterias. Eu vou ligar a chave. Veja, olha lá a luzinha azul, ó. Nosso som tá ligado. Agora eu vou fazer o que? Coloquei esse cabo USB. Não sei se vai dar pra vocês verem aí, ó. Cabo USB, ó, que é do celular. O som está completamente desligado. Não tem rádio, não tá ligado no rádio, nem no cartão de memória, não tá ligado nem nada. Agora eu vou mostrar a vocês aqui, ó. Vou colocar no celular. Colocar nesse celular aqui pra vocês verem. Espera aí que tá um pouco ruim. Deixa eu me apoiar aqui, que eu tô só com uma mão só. Eu vou interligar aqui no meu celular. Olha aí, galera, olha. Nosso celular aqui está completamente carregando. Está carregando 100%. Por quê? Tá passando corrente pro som. Aliás, a nossa corrente, a nossa bateria está passando pro som. Do som está passando pro cabo USB desligado. Desligado, gente. E tá vazando corrente. Isso não é problema de defeito, não é nada, já vem de fábrica. O único defeito que esse som de moto tem é isso aí. Vou desligar a chave, ó. O som vai o celular vai ligar, ó. Acendeu. Ou seja, você com essa chave aqui, você está protegendo a sua bateria. Tá protegendo sua bateria. E nossa tensão aqui caiu, galera, ó. Porque não vai dar para vocês verem, mas ó, caiu, ó, para 12.92. Tá aumentando de novo a nossa carga da nossa bateria. Vou religar novamente e vou mostrar a vocês que porque som de bateria descarrega a moto. Vou ligar novamente. Nosso celular está ligado. Por isso que eu não aconselho vocês fazer, galera, a ligação diretamente da bateria para o som. Porque você vai estar dando desgaste de sua bateria, desgaste aí da sua corrente, e vai estar passando um curto circuito aí quando você ligar o seu motor, que é o alternador da sua moto passa para a sua bateria, aí uma amperagem de 3.33 ampere e uma voltagem aí de 14 volts. Você está fazendo aí um estresse aí para o seu som. Muito simples, fácil de fazer. E se você gostou aí, galera, deixe seu joinha. Deixa aí seu joinha, compartilhe e curta aí, viu? Valeu, um abraço aí, galera. Não se esqueça aí de se inscrever no canal, viu? Não se esqueça aí, vai estar ajudando muito o nosso canal aqui, para estar mais demonstrando vídeo aí para vocês de gambiarra e aero. Valeu!